Fala, gente, deixa eu compartilhar mais uma com vocês aqui. Quanto mais eu oro, mais maluco me aparece, de verdade. Primeiro eu tinha uma doida que me seguia na igreja, né? Dormia em frente à minha casa, lá do meu condomínio, acampava na frente, pulava dentro do meu carro, ia na igreja, gritava igual doida, e revelava pra casa que não ela era pra mim, que quem era pra mim era ela, e uma loucura que só. Pode ir? Obrigado, moço. Aí, sumiu. Aí eu falei, graças a Deus. Aí veio uma, pior, da Itália. Deixa eu falar com você. Pode descer aqui, moça? Obrigado. Da Itália. Falei pra vocês esses dias. Mulher que veio com cinco filhos, tem cinco filhos e marido, pelo que ela diz e tal. Irmão, mulher me encheu de mensagem que eu postei pra vocês e vou postar daqui a pouco pra vocês. Mas só mensagem, tipo... E ela se diz crente, que revela, por isso que eu falo. Quando eu falo, por isso que eu falo pra vocês, quando eu falo pra vocês que bom espiritual tem que ser muito discernido pra saber o que é Deus e o que não é, porque a mim não me engana, né? Nunca me enganou de cara. Mas tem muita gente que ainda é enganada, etc, né? Então, cuidado. É porque a igreja tem dom. Eu sempre preguei isso, sempre bato nisso, né? Porque a igreja tem dom, você tem que receber tudo que vem machando. A coisa mais fácil é falar, balar, balar, o diabo tá furioso na tua vida, tem uma chave da porta nas tuas mãos. Você tem que fazer, avaliar, a Bíblia é para você examinar a profecia, tá? Você examinar. E ter o que é bom. Tá bom, obrigado. A Bíblia é para você julgar a profecia, não o profeta. Eu já sabia que não era de Deus, de longe. Enfim, continua a próxima história. Você vai ver onde ela me apareceu. Tô no aeroporto, indo para BH. Olha quem tá aqui atrás de mim. A mulher que manda mensagem para mim, turbada. Eu já não sei mais o que fazer. Tá? Nome de Jesus, meu irmão. Eu sou casado. Você vai me expor de novo. Eu tenho. Eu vou te expor quantas vezes você quiser, que isso não se faz. Olha aqui. De novo você vai me expor. Vou, porque eu já te pedi mil vezes. Eu já te pedi mil vezes. E eu também tô com educação. Isso não é mensagem que se manda pra homem casado. Agora eu pergunto, se não é mensagem. Eu tô falando. Por que da primeira vez você não vou chamar a polícia? Porque eu não vi que tem 2 milhões de seguidores. Um homem casado não iria curtir quando eu cheguei. Você não tenta ninguém lá, irmão. Justo ou errado, pastor? Vamos.